aí! Faz o balanço, Aritana! Ele tava tomando seu aguamento, não deu pra passar porque ele quis soltar. Ô, mestre, vem, balança. Isso. Sai do canto. Aritana! Aritana! Aguenta mais, tá muito canto, tá ficando no canto. Volta aqui pro rosto. Tá ficando no canto, viu, Aritana? Tá ficando no canto, tá ficando no canto, vai girar. Já! Isso aí, movimenta. Vai acabar uma advertência, não é? É só advertência. Já! Com a cabeça dele. Com a cabeça dele, Aritana! Isso! Isso aí! Isso aí! Olha, Aritana, descansa! O cara sentiu, o cara sentiu. Oh.